Começando antes, e essa é a 18ª vez que ele vem pro Brasil. Mesmo assim, essa é a primeira vez que ele está em Recife. Já tinha escutado antes, mas realmente é uma cidade arretada. E vocês já ouviram falar no Super Sentai? Então vou aproveitar e cantar também essa música de Super Sentai para vocês de Recife. Então é isso aí, canta comigo. 2曲続けて、俺が歌った主題歌2曲続けて。また duas, vamos lá!